Cerca de 630 famílias são beneficiadas pelo programa Bolsa Família do Governo Federal em TAPES. Destas, 1.247 crianças e adolescentes são atendidas mensalmente. No dia 3 de junho, a Secretaria Municipal de Assistência Social realizou uma palestra no Centro Integrado Multiuso Alvinho com o objetivo de informar sobre critérios e condições do programa para as famílias beneficiárias. Para as famílias beneficiárias, cerca de 261 pessoas cadastradas participaram da palestra.